trocou tiro com a polícia militar. Outro suspeito também foi preso, levado pra central de polícia. Deixa eu ir com o Flavinho Fernandes, que vai me trazer detalhes. Cadê Flavinho? Hã? Foi por volta das 10 horas da noite desta terça-feira de carnaval, quando policiais militares do BOP estavam em rondas pelo bairro de Intermário, Jardim Manguinhos, município de Cabedelo. Eles se depararam com dois homens em atitude suspeita, os dois estavam em uma moto. Os policiais decidiram então fazer uma abordagem, mas o piloto acabou acelerando e empreendendo fuga. Quando os policiais se aproximaram da motocicleta, o garupa começou a atirar contra a viatura com uma pistola 9mm. Um dos tiros atingiu a lateral do veículo e por pouco não ultrapassou e pegou na cabeça do motorista. Notem que o tiro atingiu, olha, esse ponto aqui da coluna, da moldura da porta, e por pouco não atinge o motorista da viatura. Nesta troca de tiros, obviamente a polícia teve que revidar, houve assim essa troca de tiros entre polícia e bandidos. Um dos dois criminosos foi atingido com um tiro na perna, encaminhado ao hospital de trauma aqui da capital. Os dois foram identificados como Paulo Adson Alves dos Santos e Irenaldo do Nascimento Santos. O primeiro socorrido para o hospital de trauma, o segundo aqui para a Delegacia de Homicídios da Central de Polícia. O que está no trauma está sob custódia da polícia. E quando for liberado, quando receber alta, assim como o outro que já veio para cá, deve ser autuado por tentativa de homicídio. Com os dois, a polícia encontrou a pistola 9mm e a moto em que estavam também foi trazida aqui para a Central de Polícia. 13 horas e 8 minutos. Beijo pra tu. Ótima quarta-feira de cinzas, que comece o ano pro Brasil.